Sala VIP. Eles são fabricantes, dão 10 anos de garantia na parte estrutural. Olha, tem muita variedade, tem preço bom, tem facilidade. Como é que eu compro aqui? Vai à vista? Exatamente. Ou preço à vista ou em seis vezes. Esse mesmo preço em 6 vezes. Exatamente. Não tem nenhuma taxa de juros. Essa semana nós estamos zero de juros. Preço à vista ou em 6 vezes é a mesma coisa. Gente, ó, você, como eu disse aqui, você tem muita variedade. Agora, o que você tem também é um serviço diferente aqui. Você viu aqui pronta entrega e tal, mas você pode fazer sob medida. Então, às vezes, você tem uma sala, um tamanho diferente, ou uma sala com uma curva, ou uma sala assim. É só você solicitar um representante da Exatamente. Sala VIP, né? Vem até a loja, olha o modelo que você mais gosta. Aí você fala, mas eu não tenho certeza mesmo. Medidas, ou vamos lá para me dar uma ideia. Ver. Tal. Nós vamos até sua casa, colocamos estou estofado em qualquer espaço, em qualquer lugar. Você viu? Entendeu? Não precisa você ter um sofá padrão, do tamanho padrão. Você vem aqui, preenche o seu espaço, fica a coisa mais linda e baratinha. De acordo com o que você quiser, tá? E eles facilitam o pagamento, ok? E outra coisa, entrada. Qual é o melhor dia para você dar a entrada? A partir de tempo, você chegou aqui, num prazo de 30 dias, você pode escolher qualquer dia. Qual que é o melhor dia? Ah, o dia 5. Não, eu recebo 15. Não, eu recebo 20. A pessoa escolhe. É só vir aqui. Né? Vamos Exatamente. Mostrar aqui, olha, um exemplo. Esse daqui é um sofá canto. Esse mede 2,30 por 2,70. Sai por 6 de quanto? R$145,00. Espuma densidade 33. Um excelente conjunto de estofado. Ah, mas eu quero menor. Você faz? Menor. Nós fazemos estofado em U, em L, do tamanho que... Em Z, em Exatamente. Y, em W. Dá pra fazer em W? A gente tá? Faz. Então vem, ó. Eles fazem o pronto entrega e também sob medida. Tá? De segunda a sexta, das 9 às 20, sábado das 9 às 19, domingo das 10 às 18, em 2 endereços. Fala! Rua Lino Coutinho, 2014, Ipiranga, Sacomã, que é esta loja, em frente à Cozinha Inteligente. E o outro? Na Rua Antônio de Barros, 435, no Tatuapé. Telefones 294-5147 e 6301-68, no Peixe.